Esse vídeo é um oferecimento Falha Bugs, o seu maior erro na vida. Snake, answer me! Snake! Snake! Mais um episódio do Harotet Drake da Fortuna, ou Drake desafortunado, ou Drake que tá de zóio na loira, também serve. Último episódio, nós brincamos de Jet Esquiba. Essa porcaria, chuta a porta. E fodeu, sai, corre, negada. Toma, vagabunda. Nossa, isso veio em mim. Ai, faleceu-se. Mete o pé na porta. A puta. Nossa, que lindo. Aê. Aí você ainda não faz a troca de armas. Que da hora. Cadê? Aê. Pistolevas. Vambora logo, ó. Vamos. Chegar em algum lugar, com certeza. Ai, ai. Certeza? Que pobreza de coisa, não? Vamos lá. Geral da Riviera. O Bruno tá jogando um. Devagar, por favor. Um dos capangas do Ed pode estar ali. Tá falando com quem? Comigo? Nós deixamos aqueles palhaços pra trás, não sei o quê. Oh, meu Deus! Mas que nojo! Ai, eu queria minha câmera. E daí, que nojo, eu queria minha câmera. Os espanhóis deixaram armadilhas na ilha para... Que beleza, que delícia. Isso não foi feito pelos espanhóis. Dá mais uma olhada nessas pontas. Você só pode estar de brincadeira. Isso é do nosso avião. Espera, isso não faz sentido nenhum. Por que alguém deixaria armadilhas assim com seus próprios homens andando por toda a ilha? Não deixariam. Alguma coisa passou por aqui depois. Alguma coisa ou alguém? Você acha que... Tá ouvindo? Ouvindo o quê? Nada. Absolutamente nada. Estamos observando. Quer saber? Estão querendo fazer um pay-per-view. Vamos só dar o fora daqui antes que a gente encontre a coisa aqui. Mas tipo esse cara. Bom, o nome desse episódio tem... Que nojo, eu queria minha câmera. Meu senhor, eu vou falar nada pra você, Helena, viu? Ei, Drake, você arrumou uma mulher aí? Ô, oh, beleza, não! Pode granada! Droga! Corre! Roda a piriqueta! Aê! Muito bom, Draco! Cadê? Apaguei a automática. Peguei. Peguei a automática. Nossa, na face. Ah, velho. Nossa. Cadê aqui? Aê, M16. Toma! Me ferrou! Mais munição? Mais munição! Deixaram uns cães de guarda no portão! No portão! É só não vai de gangster! Meu, muita voz de gangster! Ui! Ui!
Vambora. Pode falar. Eu quero a biblioteca segura. Não deixe eles chegarem até o Sullivan. Sim, senhor. Eles botaram o velho pra trabalhar na asa leste do complexo. Nem sei por que trouxeram ele junto. Não dá pra confiar naquele filho da puta. Filho da puta! Poxa, não entendi essa, mas beleza. Aí, Drake, cai aí, caralho. Pronto. Tá bom. Nossa, agora tá um festival aqui, né? Cadê? Eu vi. Eu vi tu brilhar, meu filho. Cadê você? Pressão minha, caralho. Vambora. Estamos chegando na parte dos puzzles, finalmente. Aí eu amei. Vamos só encontrar o Sullivan e sumir daqui. Você vai trabalhar hoje? Vou. Vou trabalhar hoje. Saiu 15 para 5. Nossa, brotou de negro agora. Nossa! Cadê eles? Cadê eles? Eu cuido dele. Não, não. Nossa! Oxe! Desert Wiggle. Não, não é pra cá. Eita. Não é pra cá, é pra lá. E tá cheio de inimigo. Oh, delícia, né? Poxa, pra onde que é? Pra baixo? Eita. Oxe. Muito bom. Muito bom. Vambora, Dona Maria. A cruz de prata, mano.
Só nas pratas, né, Drake? Ué, vamos rodar a Beyblade. Agora você não precisa dos dois pra abrir, não. Aqui, eu seguro isso enquanto você abre o portão. Vamos com a tio rápido. Oi, tá pronto. Ok, pode soltar. Calma. Drake He-Man, velho. O maluco tem corpo de vareta, mas consegue carregar um tanque, né? Ah, não, tava certo. Era ali. Ai. Au. Acho que alguém ficou sem ideias na cabeça. Que piada merda. Punhal. Ai, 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 vamos brincar de naipeiro agora. Vamos lá, cadê o outro? Sério que eu errei, velho? Essa arma tem recoil. Ouch! Ouch! Tesoura vai que você pega e já fica pego, tá? Pegou? Onde que tá o outro? Eu não tô vendo. Ali. Ali. Pronto. Depois eu faço isso. Vai deixar aí. Ué? Sou Facebook. Cadê minha arma? Cadê minha arma? Oh, caramba. Corre, minha filha. Essa galera que eu tô procurando. Não acho. Chula gato, gato, gata. O jogo bugou loucamente. Ah, meu Deus. Nossa. Nossa! Até mais, pessoal! Vocês voltam? Eu volto. Até mais voltar, então. Até mais voltar, né? Ô, oh, você pegou a chave? Peguei. É a de casa, é. Por que a avó deixou? Eu falei pra ela levar. Ela tem outra, né? Não? É essa, porque a outra, uma tá com você e a outra tá comigo. Não, essa aí é... Essa é a sua? Eita! Essa é a minha, que era a que ficava com ela. Casa, a sei não. Ah, velho. Dá essa bosta aqui. Cadê essa puta? Cadê essa puta? Sua puta! Teu cu, velho. Nossa, nossa, o maluco tomou duas granadas e morreu. Granada, granada, granada. E ele não pegou o cover.
Nossa, é o que fez o Copperfield ali. Meu filho, não existe isso, essa 12 pegadas dessa distância. Nossa. Aí. Nossa, galera. Nossa, onde tá esse inimigo? Cara, eu não tô enxergando a galera. Ô, louco, é. Nossa senhora. O cara não morre depois dessa. Ótimo. Aquela ali deve ser a biblioteca. Bom, não dá pra gente entrar assim do nada. Vamos encontrar outro jeito. Dá uma olhada. Nossa, vai ficar gastando tudo. Só que eu não mato ninguém que está arma. Não, isso não. O cara vai ficar na pistola, cadê a pistola? O que tem aqui? Nada? Nossa, tem um tesouro? Tá louco. Ai, ai, viu? Demora pra chegar lá, mano. Ei, vamos com isso mesmo. Tá, vambora. Cadê a porta? Aqui. Aqui. Oxi. Como é que entra na porra do negócio? Ah, por aqui, ó.
vizinhas vermelhas. Ah, cara, ela tinha um sorriso que fazia o coração derreter. Mas ó, eu juro por Deus, ela é tão capaz de te matar quanto te beijar se você saísse dali. Era bem pequena, não devia ter mais de 1,5 metros. Chamavam ela de giratória. Será que dá pra calar a boca, velho? Você já contou isso umas 1,000 vezes. Ah, sim, tá certo. Claro que não. A minha memória já não é mais a mesma. Por que que isso tá demorando tanto, hein? Bem, não sei se você notou, mas parte dos livros está destruída. E em espanhol. Tá bom, mas anda logo. O chefe tá te esperando. Ei! Lá em cima! Merda. Oh, crap! Oh, tá doido. Nossa senhora, pega a cobra aí, minha gente. Primeiro, é um adeus pra aquele lá. Não morreu. Detalhe, não morreu. Então a gente vai ter que fazer na moda antiga. Ótimo, morreu. Aê! Vambora! Toma. Ai, caralho. Ainda para uma style, tipo, sou foda. Olha, você tem que estar bem para um cadáver. Você acabou trazendo a garota, né? A garota? Aí, se não fosse por ela, você não estaria sendo resgatado. Se isso for um resgate... O que vocês estão dizendo? Tem que admitir, sabe? Isso tá meio esquisito. É... Você falando com aqueles caras... E milagrosamente aparece vivo. Espera só um pouquinho. O Roman tinha contrato comigo. Eu tinha que ganhar tempo. Beleza, um erro idiota. Não saquei que viriam atrás de nós. Sunny, a gente já teria ido pra casa agora com o tesouro se você ficasse só uma vez de boca fechada. E você podia ter conferido minha pulsação antes de fugir e me deixar pra morrer. Olha, nada disso importa agora. Tá, então como é que você tá aí de tênis, pirata e tal, hein? Vocês não vão acreditar nisso. Não creio. Francis levou o tiro por você? É. Eu achei que isso só acontecesse no cinema. É, mas ainda dói com a desgraça, quer saber? Ah, imagino. Então, quando viram que eu não tava morto, eu convenci o Roman que eles não acharem o tesouro sem mim. Aí eu tenho enganado eles desde então, esperando vocês virem. E onde eles estão agora? Estão indo atrás de uma pista falsa que eu dei do outro lado do monastério para me livrar deles. Olha, o Drake tinha desvendado. É o símbolo que os espanhóis usam para marcar câmaras secretas. O tesouro se esconde bem aqui, neste monastério. Achando o símbolo, nós achamos a câmara. Tem tudo o que precisamos, bem aqui. Todas as pistas para chegar até o tesouro. A gente consegue, garoto. Tá bom. Agora os rapazes não vão fazer panelinha e deixar a garota para trás de novo, vão? Nem pensa nisso, Sally. Ela tem um puta punho pesado. Eu vou lembrar disso. Isso, Sullivan. Deve ter mais coisas aqui do que parece, tenho certeza. Ah, vamos nós ao primeiro puzzle do jogo. Coisa nessas estátuas. Ai, ai. Pessoal, no próximo episódio a gente volta com os puzzles, que já deu 25 minutos de vídeo. Nossa, já passa muito rápido, me divertindo com vocês, pessoal. Então curte, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Fui, até mais. Fui! E aí, galera, tudo bom?
Tô trazendo aqui esse finalzinho mais decente agora, né? Então, pessoal, não esqueça de curtir, compartilhar o vídeo e comenta aí embaixo. Pô, se você quer participar com a gente aqui das gravações e tudo mais, manda um e-mail aí, ó, pro e-mail que tá aí na tela, né? E-mail profissional. Parcerias com o canal também, tá? Todos os links eu deixo sempre na descrição do vídeo, posteriormente à postagem. Então, falou, valeu, até mais. Fui!